E aqui tá assim, ó, galera. Olha o jeito, véio. Do dia hoje. Quase 7 horas da manhã já agora. E tá assim, ó. Coberto por neblina. Povoado aqui Angico. Já próximo do povoado Saquinho, no município de Olindina. Já nós estamos chegando no rio. Queria mandar aí um alô pra toda essa galera aí que assiste meus vídeos, que comenta. E avisar também aí pra galera que ainda não sabe que a gente já tem um grupo aí no WhatsApp do Rio Tapicuru. Muita gente pediu, eu fiz o grupo. E aí quem tiver interesse em participar do grupo, eu vou deixar o link na descrição do vídeo aqui abaixo. Galera que puder aí, deixa o like, deixa o comentário, compartilha também aí com os amigos o vídeo, que é muito importante. Se tiver grupo aí, você compartilha o vídeo também, para levar o vídeo a mais pessoas. Bastante mata aqui, ó, nesse tempo de inverno. O mato já tá bastante alto aqui, ó. E aqui está o rio, ó. O vídeo hoje foi diferente para vocês, mostrando o rio Tapicuru no amanhecer, bem cedinho. Coberto por neblina ainda.
As margens do rio aqui toda coberta por neblina. Olha que coisa linda da natureza. Aqui, galera, eu vou mostrar o rio para vocês em mais outros locais aqui. E agora eu vou ali ver se eu acho uns maxixes. Galera aí que conhece maxixe sabe o quanto é bom. Galera que teve suas infâncias por aqui perto do rio vai conhecer o maxixe. Aqui ó, galera, pé de maxixe bem próximo ao rio, ó. Mas ainda não tá bom, tão pequeno ainda, bem do lado do rio. Agora, galera, eu já mostrei um pouco do rio. Vamos lá ver se acha os maxixes ali no local onde eu falei. Logo ali sempre teve bastante maxixe. Ali naquele alto. Vamos ver se ainda tem. E mato, viu? Mais mato. Aqui tem também. Do lado do nosso rio, ó, a gente tem. Eu acho mais bonito quando gravo o vídeo essa hora aqui é esse monte de passarinho cantando. No amanhecer eles ficam tudo alegre cantando.
E eu já fiquei tarde em neblina, senão era mais bonita ainda os cantos dele no amanhecer. Aqui, galera, é o local onde eu falei, ó, que tinha e tem mesmo. Não tem muito, mas já tem. E aqui, ó, ninguém planta. Aqui ele nasce. Ele, como diz a história, nasce, cresce, reproduz, morre. E aí quando é no inverno, ele volta a nascer novamente.